Doutor Tiago, nós estamos aqui no curso de Neuromodulação Invasiva para Tratamento da Dor, promovido pela Indor. Eu lhe pergunto quais são os principais pontos, as principais informações trazidas para esse evento. Então, esse curso é um curso pioneiro, né? É o primeiro modelo desse curso no Brasil, que nós pretendemos instruir os médicos que trabalham com dor crônica sobre todas as terapias de neuromodulação, né? Que são uso de marca-passo na medula para tratamento de dor, uso de sistemas, chamadas bombas de infusão de morfina para tratar dor, né, neuromodulação para tratamento de cefaleias, tipos de estimulação, como mexer no sistema, como fazer a cirurgia, como indicar, quem é o melhor paciente. Então é realmente um curso para... Bem completo. É, bem completo, e é um curso que tem um certificado da Sociedade Mundial de Neuromodulação. Né, a sociedade chancelou todo o nosso conteúdo teórico. Né, E são quantas aulas? São 6 módulos. Né? Acaba quando? Em outubro. Acaba em outubro de 2017. É, são 6 módulos. Cada mês um módulo, 2 dias. E temos também a cirurgia feita... Cirurgia ao vivo. Ao vivo. A gente tem casos ao vivo, todos os módulos tem um caso ao vivo. E aí a gente discute no intraoperatório, explica toda... Então a gente pode dizer que daqui saem informações importantes para o tratamento, mostrando novas tecnologias e para o bem-estar e bons resultados do paciente. Exatamente. A intenção nossa é dar o maior número de informação possível para que o médico que já trabalha com dor, que já tem uma experiência prévia com isso, saia ainda mais formado, né, tenha mais informação, tenha mais conhecimento e, consequência, beneficie o paciente da técnica. Né? Obrigada. Tá bom. Obrigado.